When the trumpet of the Lord shall sound, and time shall be no more, and the morning breaks eternal, bright and fair. Oh, and the saved of earth shall gather over on the other shore. When the roll is called, yonder I'll be there. Oh, when the roll is called, yonder. When the roll is called, yonder. Oh, when the roll is called, yonder. Oh, when the roll is called, yonder I'll be there. On that bright and cloudless morning, when the dead in Christ shall rise, and the glory of His resurrection share. Oh, when all of life is over and our work on earth is done, and the roll is called, yonder I'll be there. Oh, when the roll is called, yonder. When the roll is called, yonder. Oh, when the roll is called, yonder. Oh, when the roll is called, yonder I'll be there. Let's raise your hands and say, by thy grace, Lord. By thy grace, Lord. Now, we are brothers and sisters in Christ. Let's just turn and just shake hands with somebody by you and say, by God's help, when the roll's called up yonder. When the roll is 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 called up yonder, I'll be there. What are we waiting for? When that trumpet, the last one, the Lord shall sound, and time shall be no more. Just broke into eternity. In a moment, in a twinkling of an eye. Right and there. And then when all the earth shall gather to on the other shore. Oh, when the roll is called up yonder, I'll be there. Let's just sing it out. When the roll is called up yonder. When the roll is called up yonder. Oh, when the roll is called up yonder. When the roll is called up yonder, I'll be there. And she said, oh, Billy, come on. And she said, did you stop and go to sleep? Ela disse, ora, Billy, que é isso? E ela disse, você parou e deu uma dormida? I said, no, ma'am. There's a man in that tree, and he told me not to drink and not to smoke. Eu disse, não, senhora. Há um homem naquela árvore e ele me disse que não bebesse e não fumasse. Drink whiskeys and things, and I was packing water to a moonshine still right then. And it said, don't you never drink or defile your body in any way. That's immoral, you know, and my young manhood with women. And to my best, I have never one time been guilty of such. Beber uísque e coisas assim. E eu estava carregando a água e um alambique de álcool clandestino naquela mesma hora. E ele disse, nunca beba nem corrompa seu corpo em maneira alguma. Isso é imoral, você sabe, e meu filho, moços com mulheres, e que eu saiba, nenhuma vez fui culpado de tal. The Lord help me with those things, and as we go along, you'll find out. So then, don't drink or don't smoke or do not defile your body, for there will be a work for you to do when you get older. O Senhor me ajudou nessas coisas, e à medida que eu continuar, você vai descobrir. Assim, então, não beba ou fume, nem corrompa seu corpo, porque haverá uma obra para você fazer quando você tiver mais idade. Well, I told that to Mama, and she just laughed at me, and I was just hysterically. She called the doctor, and the doctor said, well, he's just nervous, that's all. So she put me to bed, and I never from that day to this ever passed by that tree again.
Pois eu disse isso à mamãe e ela riu de mim. E eu simplesmente estava histérico. Ela chamou o médico disse, pois ele só está nervoso, é só isso. Assim ela me pôs na cama e eu nunca, desde aquele dia até hoje, nunca passei por aquela árvore outra vez. I was scared. I go down the other side of the garden because I thought there was a man up in that tree. And he was talking to me. Great, deep voice that spoke. Eu tinha medo. Eu descia pelo outro lado da horta, porque eu achava que havia um homem naquela árvore, e ele estava falando comigo, vozeirão baixo que falou. And then sometime about a month after that, I was playing marbles out with my little brothers out in the front yard, and all at once I had a strange feeling come on me. And I stopped and sat down on the side of the tree, and we were right up on the bank from the Ohio River. Então, uma vez mais ou menos um mês depois disso, eu estava jogando bola de gude com meus irmãozinhos fora no pátio da frente. E subitamente eu senti algo estranho vir sobre mim. E parei e me sentei ao lado de uma árvore. E nós estávamos bem em cima na margem do rio Ohio. And I looked down towards Jeffersonville, and I seen a bridge rise up and go across the river, span the river, and I seen 16 men, I counted them, had dropped off of there and lost their lives on that bridge. E olhei para baixo em direção a Jeffersonville e vi uma ponte levantar-se e atravessar o rio, passar sobre o rio. E vi 16 homens, eu os contei, que caíram daí e perderam suas vidas naquela ponte. I run in real quick and told my mother, and she thought I went to sleep, but they kept it in mind. And 22 years, the man, the municipal bridge, now it's many of you cross when you cross there, crosses the river at the same place, and 16 men lost their life building that bridge across the river. Corri para dentro bem depressa e contei para minha mãe, e ela pensou que eu tivesse dormido. Mas não esqueceram. E 22 anos desde aquele tempo, a ponte municipal, agora a qual muitos de vocês atravessam quando atravessam aí, atravessou o rio naquele mesmo lugar e 16 homens perderam suas vidas construindo aquela ponte sobre o rio. It's never failed to be perfectly true. As you see it here in the auditorium, it's been that way all the time. Nunca falhou de ser perfeitamente a verdade, como você o vê aqui no auditório. Tem sempre sido assim. Now, they thought I was just a nervous, which I am, a nervous person. That's true. And if you ever notice, people who are inclined to be spiritual are nervous. Agora, eles pensaram que eu apenas fosse nervoso, o que eu sou uma pessoa nervosa. Isso é verdade. E se você já notou, pessoas que são inclinadas a serem espirituais são nervosas. Look at poets and prophets, and look at William Cowper, who wrote that famous song, There is a Fountain Filled with Blood Drawn from Emmanuel's Veins. You know the song? Veja os poetas e profetas, e veja William Cowper, que escreveu aquele hino famoso, Há uma fonte cheia de sangue tirado das veias de Emanuel. Você conhece o hino? I stood by his grave not long ago. Brother Julius, I believe, yes, that's right, was with us over there. And his grave, and there after he had wrote that song, the inspiration left him, he tried to find the river to commit suicide. See, the spirit had left him. And people like poets and authors prophets. Eu estive ao lado de sua sepultura não há muito tempo, o irmão Julius, creio, não sei, não. Sim, está certo, esteve conosco lá na sua sepultura. E aí, depois que ele tinha escrito aquele hino, a inspiração saiu dele, ele tentou achar o rio para suicidar-se. Vê, o espírito tinha saído dele. E pessoas como poetas e autores, quero dizer, profetas. Look at Elijah, when he stood on the mountain and called fire out of the heaven and called rain out of the heaven. Then when the Spirit left him, he run at a threat of a woman, and God found him pulled back in a cave 40 days later. Veja, Elias, quando ele estava na montanha, invocou fogo do céu, invocou chuva do céu. Então, quando o Espírito saiu dele, ele fugiu por causa de uma ameaça de uma mulher. E Deus o encontrou escondido numa caverna 40 dias mais tarde. Look at Jonah with enough inspiration when the Lord had anointed him to preach there in Nineveh to a city with the size of St. Louis repented with sackcloth. And then when the Spirit left him, what happened to him? Veja Jonas com bastante inspiração quando o Senhor o tinha ungido para pregar lá em Nínive, ao ponto de uma cidade do tamanho de St. Louis se arrepender com saco. E então, quando o Espírito saiu dele, o que aconteceu a ele?
We find him up on the mountain after the Spirit left him, praying to God to take his life. And see, it's inspiration. And when these things happen, it does something to you. Nós o achamos em cima da montanha depois que o Espírito saiu dele, orando a Deus para tomar sua vida. E você vê, é inspiração. E quando estas coisas acontecem, isto mexe com você. Then I remember coming on up, I got to be a young man. I'll hurry to make it within the next little bit. When I got to be a young man, I had ideas like all young men. Going to school, I found them little girls, I was real bashful, and I finally got me a little girlfriend. Então me lembro de crescer. Cheguei a ser um jovem. Vou me apressar para terminar dentro de pouco. Quando cheguei a ser um moço, tinha ideias como todos os jovens. Eu, estudando, encontrei aquelas mocinhas. Você sabe, eu era muito tímido, você sabe. E eu finalmente consegui uma namoradinha. And like all little boys, about 15 years old, I guess. And so, she was pretty. She had eyes like a dove, and she had teeth like pearl, and a neck like a swan, and she was really pretty. E quando todos os mocinhos de mais ou menos 15 anos de idade, creio, e assim, ela era bonita. Que coisa! Ela tinha olhos como uma pomba e tinha dentes como pérolas e um pescoço como cisne, e ela era muito bonita. And another little boy, we were buddies, so he got his daddy's old Model T Ford, and we got a date with our girls, and we was going to take them out, riding. E outro mocinho, nós éramos colegas assim, ele conseguiu o velho Ford modelo T do seu pai e nós tínhamos um encontro marcado com nossas moças. E íamos levá-las para passear. We got enough, about 2 gallons of gas, and we had to jack the back wheel up to crank it. I don't know if you ever remember that or not, to crank it, but we're going along pretty good. Compramos bastante, mais ou menos 8 litros de gasolina. Tínhamos que levantar a roda de trás para dar partida com uma manivela. Não sei se você se lembra disso ou não, você sabe usar a manivela. Mas nós estávamos indo muito bem. And so I had a few nickels in my pocket, and we stopped at a little place and you could get a ham sandwich for a nickel. And so, I was rich. I could buy 4 of them, see? And after we'd eat the sandwiches and drink the Coke, I started taking the bottles back. E assim eu tinha umas moedas de 5 centavos no bolso e nós paramos num lugarzinho e compramos. Você podia comprar sanduíche de presunto por 5 centavos. E assim, eu estava rico, eu podia comprar 4, está vendo? E depois que tínhamos comido sanduíches e bebido as Coca-Colas, eu comecei a levar as garrafas de volta. And to my surprise, when I come out, women had just started falling from grace at that time, from womanhood. My little dove was smoking a cigarette. E para minha surpresa, quando eu vim, as mulheres tinham começado a cair da graça naquele tempo, ou da feminilidade. Minha pombinha estava fumando um cigarro. Well, I've always had my opinion of a woman that would smoke a cigarette, and I haven't changed it one bit from that time on. That's right. It's the lowest thing she can do. That's exactly right. And I thought, pois sempre tenho tido minha opinião a respeito de uma mulher que teria coragem de fumar um cigarro e não a tenho mudado nem um pouco desde aquele tempo. Isso é certo. É a coisa mais baixa que ela pode fazer. E isso é exatamente certo. E eu pensei... Now the cigarette company could get after me for this, but I'm telling you that's just a stunt of the devil. It's the biggest killer and sabotage this nation's got. I'd rather my boy be a drunkard than to be a cigarette smoker. That's the truth. I'd rather see my wife laying on the floor drunk than to see her with a cigarette. That's how... Agora a companhia de cigarros poderia vir atrás de mim por causa disso, mas estou lhe dizendo isso é apenas uma proeza do diabo. É o maior matador e sabotagem que essa nação tem. Preferiria que meu filho fosse um bêbado que um fumador de cigarro. Isso é verdade. Preferiria ver minha esposa caída no chão bêbada que vê-la com um cigarro. É assim que é. Now, if this Spirit of God that's with me, if that is the Spirit of God, as you might question, you smoking cigarettes has got a slim chance when you get there. Because that just every time you notice it on the platform how he condemns it, it's a horrible thing. Agora, este Espírito de Deus que está comigo, se esse é o Espírito de Deus, como você poderia perguntar, você fumando cigarros tem uma chance escassa quando chegar lá, porque isso simplesmente, cada vez,
Você nota na plataforma como ele condena isso. É uma coisa horrível. Keep away from it, ladies. If you have been guilty of that, please, in the name of Christ, get away from it. It breaks you, it'll kill you, it's a cancer about a carload. Mantenha-se longe disso, senhora. Se você é culpada disso, por favor, no nome de Jesus Cristo, afaste-se disso. Isso lhe arruina, isso lhe matará. Isso é um vagão cheio de câncer. The doctors try to warn you, and then how they can sell you that stuff. If you go down to the drugstore and say, I want to buy 50 cents worth of cancer. Well, they come lock them up, but when you buy 50 cents worth of cigarettes, you're buying the same thing. Doctors say so. Oh, this money-mad nation. It's too bad. It's a killer, it's been proved. Os médicos tentam advertir-lhe, e então como podem vender esse cigarro para você? Se você fosse à farmácia e dissesse, quero comprar 50 centavos de câncer. Ora, eles viriam fechar suas portas, mas quando você compra 50 centavos de cigarros, você está comprando a mesma coisa. Médicos assim dizem. Oh, esta nação louca por dinheiro, é uma pena, é um matador, tem sido provado. Well, when I seen that pretty little girl just acting smart, this cigarette in her hand, that like to kill me, because I really thought I loved her. And I thought, well... Pois quando vi aquela mocinha bonita portando-se inapropriadamente, este cigarro na mão, isso foi como se me tivesse matado, porque eu realmente pensava que eu a amava. E eu pensei, pois... I'm called a woman hater, you know that, because I'm always kind of against women, but not against you sisters. I'm just against the way modern women act. That's right, well, good women should be packed along. Agora sou chamado um detestador de mulheres. Você sabe disso, porque sempre sou meio contra mulheres, mas não contra vocês, irmãs. Simplesmente sou contra o jeito que as mulheres modernas se portam. Isso é correto. Boas mulheres devem ser incentivadas. But I can remember when my father's still up there running, I had to be out there with water and stuff, see young ladies that wasn't over 17, 18 years old, up there with man my age now, drunk, and they'd have to sober them up and give them black coffee to get home to cook their husband's supper. Mas posso me lembrar de quando o alambique de meu pai estava funcionando lá. Eu tinha que estar lá fora com a água e outras coisas. Via moças que não tinham mais de 17, 18 anos de idade lá com homens da minha idade agora bêbadas. E eles tinham que desembriagá-las e dar-lhes café preto para irem para casa fazer o jantar para seus maridos. Oh, something like that. I said, this was my remark then, they're not worth a good clean bullet to kill them with it. That's right. And I hated women, that's right. And I just have to watch every move now to keep them still thinking the same thing. Oh, algo assim eu disse. Este foi meu comentário então. Elas não valem uma boa bala limpa para matá-las. É isso mesmo. Eu odiava mulheres, isso é correto. E só tenho que ter cuidado com cada movimento agora para manter-me longe de ainda pensar a mesma coisa. So, but now a good woman is a jewel in a man's crown. She should be honored. My mother's a woman. My wife is. And they're lovely. And I've got thousands of Christian sisters who I highly respect. Assim, mas agora uma boa mulher é uma joia na coroa de um homem. Ela deve ser honrada. Minha mãe é uma mulher, minha esposa é. E elas são adoráveis. E tenho milhares de irmãs cristãs que respeito muito. But if they can respect what God made them, a motherhood and a real queen, that's all right. She's one of the best things that God could give a man was a wife. Besides salvation, a wife is the best thing if she is a good wife. Mas se elas puderem respeitar o que Deus as fez, uma maternidade, uma verdadeira rainha, isso está bem. Ela é uma das melhores coisas que Deus poderia dar para um homem, foi uma esposa. Além da salvação, uma esposa é a melhor coisa se ela for uma boa esposa. But if she isn't, Solomon said, a good woman is a jewel in a man's crown, but a ornery one or no good one is water in his blood. And that's the worst thing could happen. So a good woman, if you got a good wife, brother, you ought to respect her with the highest. That's right. You should do that. A real woman. Mas se não for, Salomão disse, uma boa mulher é uma joia na coroa de um homem. Mas uma ruim ou uma que não é boa é algo no sangue dele. E isso é correto, é a pior coisa que poderia acontecer. Assim, uma boa mulher, se você tiver uma boa esposa, irmão, você deve respeitá-la com a mais alta consideração.
Isso é correto, você deve fazer isso. Uma verdadeira mulher. And children, if you've got a real mother that stays home and tries to take care of you, keeping your clothes clean, sends you to school, teaching you about Jesus, you should honor that sweet old mother with all that's in you. You should respect that woman. Yes, sir, because she's a real mother. E filhos, se vocês tiverem uma verdadeira mãe que fica em casa e procura cuidar de vocês, mantendo sua roupa limpa, manda vocês à escola, ensinando vocês sobre Jesus, vocês devem honrar essa dócil mãe com tudo que estiver em vocês. Vocês devem respeitar essa mulher, sim, senhor, porque ela é uma verdadeira mãe. They talk about the illiteracy of Kentucky mountains. You see it in this here dog patch stuff. Some of them old mammies out there could come here to Hollywood and teach you modern mothers how to raise your kids. Eles falam do analfabetismo nas montanhas de Kentucky. Você vê isso nesta coisa de história em quadrinhos. Algumas daquelas velhas mães lá poderiam vir cá a Hollywood e ensinar vocês, mães modernas, como criar seus filhos. You let her kid come in one night with her hair all messed up and lips, what do you call it? Makeup stuff they put on her face and her dress all squeezed to one side and been out all night drunk. Brother, she'd get one of the limbs off the top of that hickory tree and she'd never go out no more. Deixe a filha dela entrar uma noite com seu cabelo desarrumado e lábios. Como se chama isso? Negócio de maquiagem que eles põem no rosto, e seu vestido todo espremido de lado e tivesse estado fora a noite toda bêbada, ela tiraria um daqueles galhos daquela parte de cima daquela nogueira e ela nunca mais sairia. Estou lhe dizendo ela. If you had a little more of that, you'd have a better Hollywood around here and a better nation. That's right. It's true. Just try to be modern. That's one of the tricks of the devil. E se você tivesse um pouco mais disso, você teria uma Hollywood melhor aqui e uma nação melhor. É isso mesmo. É verdade. Simplesmente tente ser moderno. Isso é um dos artifícios do diabo. Now, this little girl, when I looked at her, my heart just bled. And I thought, poor little feller. And she said, "Oh, you want a cigarette, Billy?" I said, "No, ma'am." I said, "I don't smoke." Agora, esta mocinha, quando olhei para ela, meu coração simplesmente sangrou e pensei, coitadinha. E ela disse, você quer um cigarro, Billy? Eu disse, não, senhorita. Eu disse, não fumo. She said, "Now you said you didn't dance. They want to go to a dance, and I wouldn't do it." So I said, "There's a dance down there, what's called Sycamore Gardens." And I said, "No, I don't dance." Ela disse, agora você disse que não dançava. Elas queriam ir a um baile e eu não quis. Assim elas disseram que havia um baile lá, o que chamavam de Sycamore Garden. E eu disse, não, eu não danço. She said, "Now you don't dance, you don't smoke, you don't drink. How do you have any fun?" Ela disse, agora você não dança, não fuma, não bebe. Como você se diverte? I said, "Well, I like to fish. I like to hunt." That didn't interest her. So she said, "Take this cigarette." And I said, "No, ma'am, thank you. I don't smoke." Eu disse, pois eu gosto de pescar, gosto de caçar, isso não lhe interessou. Assim ela disse, toma este cigarro. Eu disse, não, senhorita, obrigado, não fumo. And I was standing on the fender. They had a running board on the old Ford, you remember. I was standing on that fender, sitting in the back seat, she and I. E eu estava em pé no estribo. Tinha um estribo nos velhos Fords, você lembra? E eu estava em pé naquele estribo, sentados no assento de trás, ela e eu. And she said, "You mean you won't smoke a cigarette?" Said, "And we girls has got more nerve than you have." I said, "No, ma'am, don't believe I want to do it." E ela disse, você quer dizer que não quer fumar um cigarro? Disse, e nós moças temos mais coragem do que você. E eu disse, não, senhorita, creio que não quero fazer isso. She said, "Well, you big sissy." Oh, my. I wanted to be Big Bad Bill, so I sure didn't want nothing sissy. See, I wanted to be a prize fighter. That was my idea of life. So I said, "Sissy, sissy." Ela disse, ora, seu maricão. Que coisa. Eu queria ser o Billy grande e mau. Assim, eu certamente não queria nada de marica. Vê, eu queria ser um boxeador. Essa era a minha ideia da vida. De modo que eu disse, marica, marica. I couldn't stand that. So I said, "Give it to me." I said, "I'll show where I'm sissy or not." Got that cigarette out and started to strike the match. Eu não podia aguentar isso, por isso eu disse, dê isso para mim. Minha mão estendida, eu disse, mostrarei para ela se sou marica ou não. Tirei aquele cigarro e comecei a riscar o fósforo.
Now I know I'm not responsible for what you think. I'm just responsible for telling the truth. When I started to strike that cigarette, just as much determined to smoke it as I am to pick up this Bible, see, I heard something going. Agora sei que agora não sou responsável pelo que você pensa, somente sou responsável por dizer a verdade. Quando comecei a acender aquele cigarro, tão determinado a fumar como estou a pegar esta Bíblia, você vê, ouvi algo dizendo. I tried again, I couldn't get it to my mouth. I got to crying, I threw the thing down, they got to laughing at me, and I walked home. Went up to the field, sat down out there crying, and it was a terrible life. Tentei de novo, não pude chegá-lo à minha boca. E comecei a chorar. Joguei o negócio no chão, começaram a rir de mim. E eu voltei andando para casa, campo acima, sentei lá fora chorando. E era uma vida terrível. I remember one day Dad was going down the river, the boys, my brother and I, we had to take a boat and go up and down the river hunting bottles to put the whiskey in. We got a nickel a dozen for them to pick them up along the river. And Dad was with me, and he had one of these little flat, I believe about a half-pint bottles. Eu me lembro que um dia papai estava descendo até o rio com os homens. Meu irmão e eu, nós tínhamos que levar um barco e subir e descer o rio procurando garrafas para pôr uísque. Recebemos 5 centavos por dúzia delas para pegá-las ao longo do rio. E papai estava comigo e ele tinha uma destas achatadinhas. Creio que eram garrafas de 237 milímetros. And there's a tree had blown down, and Dad and this man was with him, Mr. Darnbush. He had a nice boat, and I wanted to find favor with him because I wanted to use that boat. It had a good rudder. Mine didn't have no rudder at all. We had just old boards to paddle with. And if he'd let me use that boat. E havia uma árvore que tinha sido derrubada pelo vento e este homem estava com ele, o Sr. Dorsbus. Ele tinha um barco bonito e eu queria achar favor com ele porque eu queria usar aquele barco. Tinha um leme bom e o meu não tinha leme nenhum. Nós só tínhamos tábuas velhas para remar. E se ele deixasse eu usar aquele barco? So he done welding and he made the stills for Dad. So they threw their leg up across that tree, and Dad reached in his back pocket and pulled out a little flat bottle of whiskey, handed it to him, and he took a drink, handed it back to Dad, and he taken a drink. And he set it down on a little sucker on the side of the tree that went out. De modo que ele soldava e fazia os alambiques para o papai. Assim eles colocaram a perna para cima sobre aquela árvore e papai colocou a mão no bolso de trás e tirou uma garrafinha achatada de uísque, passou para ele e ele bebeu, passou de volta para o papai e ele bebeu, e ele a colocou num galinho ao lado da árvore que saía de lado. And Mr. Darnbush picked it up and said, "Here you are, Billy." I said, "Thank you, I don't drink." E o Sr. Dorsbus a pegou e disse, aqui está a Billy. Eu disse, obrigado, não bebo. Oh, they come from the east and west. They come from the land afar to feast with our King, to dine as his guest. How blessed these pilgrims are, all beholding his hallowed face. Aglow with love divine, blessed partakers of his grace, as gems in his crown to shine. Oh, Jesus is coming soon. Our trials will then be o'er. Oh, what if our Lord this moment should come for those who are free from sin? Oh, then would it bring you joy, our sorrow and deep despair, when the Lord in glory comes, we'll meet him up in the air. You like that? Let's try it again. Oh, they'll come from the east and west. Oh, they come from the land afar to feast with our King, to dine as his guest. How blessed these pilgrims are, beholding his hallowed face, aglow with love divine. Oh, blessed partakers of his grace,
as gems in his crown to shine.